Olha o bebezinho. Não, né? Não. Não. Qual o nome de você? Why are you dirty? Were you eating dirt? Você comprou esse chinelo? Eu vi. Ai, desculpa. Eu não lembro, não. Era no Florida, eu acho. Não. Era no South Carolina, não. Era onde? Era no Georgia, não. Na loja Ross, não foi? Ou na JC Penny? Não. Lá era a loja que mais era. O policial foi pegar a massa. Era o. Acho que era no Florida mesmo. Vocês falaram pra mim não comprar que as coisas pegam facinho. Comprou o TGI. Acho que peguei no Walmart. Ah, foi na Ross ou na JC Penney? Não. Be careful, Hudson. Gosta dele, né? Você se peguei também não. Okay, não dá tempo de olhar aqui. Agora não pega os dois jogos do, os dois gols do jogo. Nossa, vergonha mesmo, né? Ó, assim, o que você tá fazendo aí? Aqui, ó. Aqui, ó. Aumenta, diminui, tá vendo? É, tá brincando com ele. Mas é bom deixar assim, no máximo, ó. Porque quando chegar pertinho aqui, você precisa correr, diminuir, sabe? Senão você não enxerga. Tá? Mais ou menos assim, ó. Não, tá longe ainda. Ó, outra coisa. Essa marca, esse burro pega agora. Só por causa que você falou isso, não vai ter um gol. Tem do outro lado deles. Quicker. There you go. There you go. Go, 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 go. Mommy. No line, no line. Oh, line. That ball. Mommy. Oh, gotta take it to your chest. Mommy. Nice try, guys. Nice try. No, é que nem do, é que nem o bebê do pai, não quer deixar. Pera. Toma aqui. Olá. What's up? Oops. Por que você não consegue ver dentro disso? Hã? Uma beleza. Não! Devagar, Vitor, meu amor. Esse não é muito, muito feio. Faz direito, Vitor. Trials or grass? Que chama de volta deles? Fica com o olho assim, ó. E o outro aberto. Caso que o sol. O glare. Mas não gosta de mim, não, pai. Swing it, Austin!
23, consegue ver a bola. Ah, o bebê que tá fazendo isso. Gente, eu tenho que filmar isso aí. Mais interessante disso. Tô brincando, Newton. Espero você jogar muito interessante, Newton. Ah, não, Will. Isso é horrível. Aquele negócio que escapou aí aquele dia, lembra? Você tinha que ter guardado. Vitor, começou o jogo. Se você sente minha coisa vibrar, fala pra mim, pai. Que? Of course. Sou master de filmar, pai. Você pode focalizar mais quando estiver lá muito longe, tá? Vamos lá. Quem que é o Zé? Olha o Hudson aqui. Aproxima ele pra ficar bonita a imagem. O Ronaldo quebrou dois outros na mão, segurou dois assim. É? Esse é a mão dele. É a cicatriz. Ele vai voltar? Nossa, na segunda quinzena, assim, de setembro. Só que eu vi esse vídeo do Brasil com rapaz, só que fazendo lá, olha.